Senhores, já tem algum tempo aí que eu não trago novidades aqui sobre a franquia Ghost Recon no canal, e o motivo para isso é evidente, né? Nós não temos tido aí muitas novidades sobre Ghost Recon, pelo menos nada oficial, né? Porque rumores tem aí para todos os lados. Vamos falar aqui sobre esses rumores, se dá para confiar neles, né? E o que é que a gente pode esperar de Ghost Recon agora em 2024. Ok, beleza, guerreiros, como sempre, satisfação enorme ter todos vocês por aqui. Eu sou o William Ruff e hoje é dia de voltarmos a falar aqui sobre Ghost Recon. Passamos um bom tempo sem falar sobre essa franquia, mas ela tá sempre por aqui, vocês sabem como é, né? Então vamos lá falar sobre isso, vamos falar sobre o que esperar de 2024 em relação a Ghost Recon. Eu imagino que vocês já devem ter visto aí os vídeos que eu fiz falando sobre Ghost Recon Over aqui no canal, sobre a possibilidade dele chegar agora em 2025. Inclusive, já disse também num desses vídeos aí que eu tenho quase certeza que sim, que existe um novo Ghost Recon em desenvolvimento. Eu desenvolvo melhor essa ideia nesses vídeos. Eu vou deixar todos linkados aqui na descrição, vou deixar no comentário fixado, deixar no card, deixar para todo lado aí. Então, se vocês não tiverem visto, recomendo que vejam porque tem bastante informação a respeito, ok? Mas aí vocês vão perguntar: ah, mas se existe um novo Ghost Recon em desenvolvimento, por que eles não anunciam logo? Por que que a Ubisoft ainda não falou nada a respeito? Então, eu acho que já ficou bem claro que nos últimos anos a Ubisoft ela mudou bastante a forma como eles desenvolvem, né? Vocês vão lembrar aí que lá em 2019 eu fiz vídeo aqui a respeito falando sobre isso. O Yves Guillemot revelou lá naquele relatório fiscal o fracasso de vendas que tinha sido Ghost Recon Breakpoint. E aí ele aproveitou também para falar, ou melhor, ele aproveitou para prometer que a partir dali, a partir daquele ponto, a Ubisoft iria dar mais personalidade aos jogos deles, que eles iriam trabalhar com um amor maior e tal, esse tipo de coisa, né? Naquele momento lá, acho que a gente meio que achou que era só conversa de político para poder acalmar os ânimos. Já que uma das principais reclamações em relação ao Breakpoint é que o jogo era genérico demais. Na verdade, o Breakpoint ele seguia aquela velha fórmula da Ubisoft que a gente já conhece, né? Jogo de mundo aberto, com arminha, stealth, até a HUD meio parecida, mundo aberto, terceira pessoa. Então, assim, sabe, realmente já estava bem saturada e tudo meio que parecia um template pronto que os caras só copiavam e colavam em todos os jogos e mudavam as skins ali. Só que olhando a situação hoje, né, como ela se apresenta, acho que dá pra gente perceber que realmente de lá pra cá mudou. Alguma coisa melhorou aí no desenvolvimento dos games da Ubisoft. Se fosse alguns anos atrás, com certeza eles já teriam anunciado esse novo Ghost Recon, disso não tenho dúvida. Só que essa nova Ubi, eles trabalham mais e divulgam menos, né? Eles criam menos hype e entregam mais. O maior exemplo disso é o desenvolvimento do Splinter Cell Remake, né? 3 anos de desenvolvimento aí, eu já falei sobre isso algumas vezes aqui, e são 3 anos de desenvolvimento e pouquíssimas informações a respeito, sabe? Provavelmente, quando mostrarem alguma coisa, o jogo já vai estar aí em vias de ser lançado. Ou seja, trabalhar mais, divulgar menos. Hoje a Ubisoft valoriza muito mais surpreender o cliente, né? Ou seja, mostrar menos sobre os jogos deles e quando entregar uma coisa de qualidade e aí as pessoas se surpreenderem do que eles faziam antigamente, que basicamente eles faziam um grande trabalho de marketing e aí quando o jogo chegava, geralmente a gente ficava decepcionado. Ainda que o jogo fosse muito bom, como é o caso do Watch Dogs, por exemplo. Então, assim, para esse ano, eu acho que sim, que pode rolar alguma coisa sobre Ghost Recon, principalmente se o novo Ghost Recon, o Ghost Recon Over, né, como a gente já meio que se acostumou a chamar esse novo projeto aí, realmente, se ele tiver listado para ser lançado agora em 2025, como foi afirmado aí pelo Tom Henderson, aí eu acho que não tem jeito, né? Se realmente eles estiverem planejando lançar já nessa data, o mais provável é que eles anunciem aí no máximo até março de 2025, que é quando se encerra, o ano fiscal.
De qualquer forma, nós já sabemos que eles estão trabalhando em pelo menos dois projetos que ainda não foram divulgados. Já rolou vazamentos, então, assim, se tem vazamento da Ubisoft, eu particularmente acredito, né? Aliás, todos esses rumores aí eu levo como verdade, sinceramente, porque a gente sabe que lá na Ubisoft vaza tudo. Então, provavelmente, vão dar mais detalhes sobre esses projetos durante o Ubisoft Forward desse ano. E aí, eu fico pensando aqui, já imaginou? Seria realmente épico. Trailer de Ghost Recon Over, trailer de Splinter Cell Remake. Nossa, já imaginou? Haja coração, né? Realmente seria incrível. Lembrando que esse ano ainda tem Metal Gear Delta, olha só. Se eles anunciam tudo esse ano, imagina aí. Nossa, seria realmente absurdo. Eu sei que é bem angustiante esse negócio de ficar esperando por notícias e tudo mais, mas, sinceramente, eu acho essa nova forma de desenvolver, eu acho muito boa, né? Esse negócio de dar mais tempo para os desenvolvedores. Não tem como negar que a qualidade dos jogos deles melhorou. Isso aí eu acho que é indiscutível. Basta olhar os jogos recentes deles para a gente ver que realmente alguma coisa mudou. Os jogos realmente eles parecem mais polidos, né? Mais bem feitos. Os lançamentos recentes da Ubisoft, aí, todos eles sendo elogiados. A beta do XDefiant foi um sucesso indiscutível. A gente teve recentemente o The Crew Motorfest, que foi bem avaliado também. Teve o Assassin's Creed Mirage, que também foi bem recebido pela comunidade. A gente teve recentemente também o Avatar Frontiers of Pandora, que foi um jogo assim que surpreendeu bastante, foi muito bem elogiado. E sem falar que esse jogo, ele passou por um processo de adiamento que eu achei assim sensacional. Esse jogo era para ter sido lançado junto com o filme, e a Ubisoft foi lá e adiou o jogo em um ano para poder polir ele. Antigamente isso seria impensável para a Ubisoft, né? Eles simplesmente lançariam de qualquer jeito. E depois eles iriam mexendo ali, jogando patch, consertando e tal. Mas não, os caras foram lá, adiaram e depois lançaram aí só esse ano. No caso, tomando prejuízo, olha só. Realmente o padrão de trabalho dos caras está diferente. E aqui a gente tem que falar também sobre o Star Wars Outlaws, que tá gerando um hype enorme aí na comunidade. Inclusive, acho que o principal argumento que eu tenho escutado sobre esse jogo é que ele nem parece um jogo da Ubisoft. Eu acho que isso é engraçado, né? Porque o pessoal realmente criou uma armadura contra o marketing da Ubisoft, né? O marketing da Ubisoft é muito bom. E aí os caras meio que criaram uma blindagem para poder já ficar aguardando, né, o que é que vem aí. Não vamos acreditar única e exclusivamente no marketing da Ubisoft, vamos aguardar para ver se esse jogo realmente vai ser bom e tal, esse tipo de coisa. Enfim, vamos aguardar, né? Comenta aí embaixo o que é que vocês acham aí desse novo momento da Ubisoft desenvolvendo jogos com mais calma, né? Comenta aí também o que é que vocês acham, se a gente deve ter mesmo o anúncio de um novo Ghost Recon esse ano. Enfim, forte abraço a todos, foco na missão e até a próxima.